Obrigado você aí pela companhia diária aí também, viu? Tado, cortado. Salve, Gal. Manda um salve pra cá. Os 17 kills. Capão bonito. Twists vai conseguindo. Olha a Liquid aí, ó. O CT da FaZe não é tão bom. O TR da FaZe é muito, muito bom. Menor que 3. Olha aí. Olha aí. Meu Deus, cara. Ziquei, velho. Ó. Agora. Ó. Aí ele para. Ó. Ó. Ué. Então, será que travou e voltou? E dá graças a Deus que não foi na sua cara, hein, Admin? Calma, Dedê. Eu acho que travou, Apocão. Eu acho que travou. Sometimes the changes that we so badly long for disappoint us. It's good to have the reliable and consistent CSGO Fast with its most profitable cases, familiar classic games, a generous bonus system for leveling up. Thank you. Epic case battles, a trusted trading platform. Nice try. Counter terrorists win. Será que tem? Será que hoje tem a magia do Snowzin? Ó. Ai. Gênio. Tô falando, velho. Olha nesse moleque aí, 7 de HP, pô. 17 aninhos, o Donk brasileiro, Snowzin. Tô falando pra vocês, velho. Eu vou atirar de duas armas aqui, eles vão pensar que os dois estão aqui, ó. Nossa, mentira. Mentira. Eu vou esfaquear, já até mandei a bind, ó. Vou esfaquear os dois, tá, mas vou esfaquear os dois. Com duas armas. Que nojo. Menor que 3. Fala dele. Sério mesmo, velho. Pior que os dois foi mirar CT, cara. Vai se fuder, velho. Eles falaram, eu tenho certeza que falaram os dois CT. Ninguém havia dado CT, os dois CT. Really nice. It's not a buck, you can't die. He's fall down. Oh! Oh no, disastrous. You kinda had to hit that one, Cadian. What have you got for us? Brokey can take him down right here. Oh, right now! Oh, no! Brokey fumbles! Cadian, what have you got? No way! It's rain to close! Brokey's gonna be happy with that one. What's going on? Insane! Insane! Como minha função é ajudar os pobres, eu estou aqui deixando minha solidariedade à fúria e falar para os players que eu consigo vaga no Enem. Céu, Pedro Chaves, 3x4. Dá não. Salve Games, vai tive ser uma só visão o primeiro ontem, tempo. Próximo... aqui, né? Vou ficar num off angle. Aqui, ó. Eu vou tentar ficar num off angle pra matar esse cara que vem sem nada. Ele vem seco, ó. Não deve ficar nesse off angle. Escuro, guys, escuro queimando. Ele não, vai, ele não tem esse pixel de abrir rasgando aqui, né? De nada, noção. Cara, é isso, ó. CS é 99% noção, galera. Abertura feita aqui pela caverna, disparos ali entre os jogadores, ganha espaço agora o Zed pegando uma eliminação inicial, vai pra cima do segundo, trazendo de volta o Venonzeira, atacado pelo Palácio Venonzeira, mais um crânio coletado por ele, se fecha agora na areia, pega o terceiro Venonzeira, parte pra cima, Venonzeira, 4 na conta, brilhante o round do menino Venonzeira, 3-1. Dilmai mandou uma mensagem pelo Pix, bom dia Gaules, estou aprendendo japonês. Amagaeru, Uitido, Momita, Kotoganai, Sapo, Sego, no Kanashi, Monogatari, o Gozonji, deixou Rimania. Tem um Alp lá atrás. Mano, não vi nada, hein? Traz a caixa. Matei. Tô matou, cegado. Matou. Não voltei. Mais um. Tá, vai vir cobrar. É teu. Eu venho cobrar. É teu. Bom tiro. Bom disparo. Mais um. Tem meio. Bom disparo, BT. Bom disparo, BT. Não é, dois. Cadian é clutchzeiro. Na Fly é o homem do clutch. Tamo junto. Hã? Ô, oh, na Fly. Quase que você morreu ainda na Fly. Cadian! Frozen vai guardar, que bonito, Cadian, que beleza. Que beleza, rapaziada. Olha. Tirar ele de posição, counter, bela. Jogadinha ali da dupla. Nossa, alguém caiu. Nossa.
Que tragédia. Caramba, vocês viram, velho? Corpinho. Nem dormi, pra dizer a verdade, velho. Kretchen. Salve, Gal. BH é quem? 3 meses de ser mais susto desde o paralítico. Olha, olha, Kretchen, que loucura. Ah! Então entrar, tinha um AWP aí no A, em algum lugar que foi o que me matou. Ah, não sei, deve tá barei a 2 lá, o AW. Aí, ó. Olha o tempo, dentro bom, dentro bom. Planta. Meu Deus! Que isso? Eu falo, tudo se alinha pra mim nesse mapa. Nossa, deixa eu ver aí. R-Found, uma mensagem pelo Pix. Nossa. Diretamente do CT de treinamento da Case Sports, informamos que o jogador Snowzin, de 17 anos, está com um problema grave de caganeira. Não, é, menor que 3. Dá saudades mesmo, velho. Eu vou voltar. Ei, Frozen! PMJ Gal. Esse round, guys, esse round é uma lição pra vida. Nem sempre você vai ser reconhecido pelo que você fez. O que eu fiz nesse round é sacanagem. Mas falaram assim, boa MM. Então isso aí, pra você aprender que na vida, o reconhecimento, você tem que se valorizar. Você não tem que esperar ninguém te valorizar, não. Obrigado, BT. Jogou muito. Obrigado. Tamo junto, BT. Valeu pelo elogio.